agora, como é que vai ser? Não faz mal, vai com quatro mesmo. Não dá pé. Não pode ser, não dá jeito. Vamos começar. Um, dois. Não sabem que é proibido fazer serenata? Mas a Constituição garante o direito da palavra. Cala a boca! Eu sou brasileiro, tô na minha terra, a boca é minha, eu falo quanto quiser. A Constituição garante a liberdade da palavra. É isso mesmo, vó. Ô, seu guarda! O que é que há?
Todas as noites é um martírio dentro do meu negócio. Código Bacalhau. Que é bom. Você trouxe esta ferramenta de fazer cadáver. Eu não, mas o Mormaço tem na certa. Mormaço tá. Como é que é? Aí, José. Como é que é? Vamos acabar com isso. E a liberdade da palavra? Defende nós, mamba. Serenata não é palavra, é grito. Vagabundos, sem vergonha. Apoiado, seu chefe. Acorde eu aqui, gente. Puta ele, bicho. Aê, verdade. Aê, verdade. Guarda essa agora. Aí, vai ser agora. Olha. Ai, Jesus. É isso, guarda. Corta-lhe a cara, arrebenta-lhe as fuças, assim. Ai, Jesus, ai, Jesus. De trânsito, não podia mandar uns guardas para desviar a briga para outra rua? Converso, vagabundo. E a campanha do silêncio? Se já é proibido buzinar no perímetro central... Briga não é para o senhor, doutor Godoy. Da polícia? Sim, é o diretor do hospital. Pronto-socorro? Vamos fazer o possível. Sem papéis? Hugo Bamba da Zona. Muito bem. As suas ordens, doutor Godoy. Bem-vindo para cá um caso urgente. Um tal... Bamba da Zona. A polícia quer que se tome precauções. Sim, senhor. Previna que tem que ser vigiado. Pois não, doutor. Não é só passarinho que cai em Arapuca. Gente também. E foi aqui que o meu destino armou a primeira esparrela. Uma bonita na cara dele. Por que eu tô no dia, assim? Feriu-se no conflito. Por que eu tô com um boné casquete? Tira isso da minha cabeça. Não é boné, é atadura. Você fraturou o frontal. Eu não, sou incapaz de um crime desse. Não entende? Quebrou a cabeça. Ah, sim. Cadê meu instrumento? Acho que foi destruído no conflito. E tomaram o instrumento e ainda bateram em mim. Ora, você arranja outro. Ah, como aquele, não. Era de estimação. Dentro estava escrito assim, cova de dente, cavaquinho e mulher não se empresta para quem quer. Olha, eu sei o que é isso. Eu também toco. Cavaco? Uh-uh. Cuica?
Gazá. Tamborim? Não. Violão. Que pena o cavaco morresse na briga. Você não ia acompanhar a senhora no samba. Não vai me espetar com essa agulha, vai. Ah, é apenas uma injeçãozinha. Não dói nada. Quem gosta de agulha, ponta aju. Ora, um homem valente que briga com a polícia marítima vai ter medo de uma espetadela de nada? Quem gosta de espeto é churrasco. Uma ligeira picada, sem dor nenhuma. Só prometo que não vai doer? É rápido. Por que que só não toma um pra eu ver se não dói mesmo? Eu? Você que precisa disso. Perdeu muito sangue. Não seja teimoso. Vamos, seja bonzinho. Tá bom. Mete lá. Então, Amélia, está melhor? Ele já pode prestar declarações à polícia? Creio que ainda não. Não se poderia adiar esse interrogatório? Isso não é comigo, é com o delegado. No estado em que está esse homem, não acha que o interrogatório vai fazer mal? Veremos depois. A senhora é uma anja. Não fale. Você não deve falar. Eles estão querendo botar eu guardado em cana. Isso ainda está. Se eu for em cana, posso levar um retrato seu? Ora, pra quê? No dia que eu puder assaltar um galinheiro pra fanar as penosas, eu vou mandar as penosas brancas pra senhora. Você não vai mais assaltar coisa nenhuma. Tá ouvindo? Vou sim. Eu tenho um jeito formidável pra fanar penosa. É da minha lábia, da minha teoria mesmo. Olha, fui eu que inventei. Você devia se tornar um homem de respeito. Respeito? Eu, hein? Deixa de bobagem. Eu só gosto de homem que trabalha. Trabalho? Quem gosta de trabalho é livre de ponto. Se eu não trabalhasse, quem é que ia ficar aqui como sua enfermeira? Tá vendo? É por isso que eu digo que trabalho só dá desgosto. Querida, se escreve com psilônio? Eu acho que é com W. Tá certo. Querida Amélia, o amor é um bichinho que pra roer tá sozinho. Por isso que eu sinto sempre teu olhar. Teu olhar quem te fazendo churrasco do meu coração. Ponto, vírgula e reticência. Ela escolhe o que quiser. Saindo daqui, se você quiser juntar os trapinhos, tô aí. João da Silva, ex-pampa da zona. Tá legal? Tá no ré. Mas só que devia botar um poste escrito. Como é que eu vou botar poste aqui, senhor? Olha aqui. Escreve assim embaixo das calças. Faz as ferrais que é pra gente se pirar. Que eu e o mormaço não temos lábias porco. É que a meia tá querendo. Pode ser que eu vá regenerar mesmo. E você viu só precisando botar esse couro de boi? Não dá pé. Quem sabe encontrei no hospital o meu caminho certo. Mas o dia da pichandela daqui. E fazer um servicinho de pé chinelo que eu já tenho prego.
Quem sabe eu vou trabalhar quando sair daqui. Trabalhar? Sim. Bom, trabalho não mata, mas maltrata. Não, agora o caminho é outro. Tá escrito, quando sair daqui eu vou... Cuidado lá fora. Até logo, babá. Até logo nada. Adeus. O chefe! Que é o palhaço? Palhaço é você, seu vagabundo! Vai de fora, rapaz, que o médico me proibiu de brigar. Contamos mais mesmo. Ele se regenerou. Parece que a pancada que ele levou na carcaça tirou os miolos dele. Diz que vai trabalhar. É completamente imoral. Tá ficando louco. E o pior, quem vai casar com uma grampa que é enfermeira. É o que eu sempre digo. Neste mundo há duas nações de gente que não presta. É mulher e laçador de cachorro. Olá! Quem é vivo sempre se mistura. Tarde, macacada. Eduardo, vamos cantar marcha policial com noite? Ah, vai se forcar. Vai me colocar, o Roma vai casar com a mulher do Marajá. Posso falar? Pode. O meu negócio é aqui particular com o Mormaço. Tá, vá. Vai se colocar, vai se colocar, o Roma vai casar com a mulher do Marajá. Ah. Vai querer? Pra mim, um chá. Chá? Toma o pé, rapaz. É aqui, pra mim, duas suaves e uma uca. Mas então, qual é o serviço? Penosa? Nada de assado. O negócio agora é limpo. É aqui, mano. Quem gosta de serviço limpo é lavadeira. Se nós fôssemos combinar um negócio em outro lugar, aqui tem muita biúdo. Catarina chegou e gritou, onde está o meu samba? Que é a peruca? Catarina chegou e gritou, onde está o meu samba, senhor? Catarina chegou e gritou, onde está o meu samba, senhor? Já deu pirulito. Do que se trata? Você sabe que eu preciso de dinheiro para casar. Então, eu tive uma ideia. Agora é bruxa de morte? Não, nada de cobre. O negócio é que você tem que namorar. Namorar? Eu, hein? É preciso, velho. Eu não sei se eu falo de amor. Na Avenida Brasil tem uma casa que tem um cachorro de estimação. O que que há? Quem gosta de cachorro é poste. Mormaço, aquele tira tá manjando nós. Pergunta quanto é o estrago e vamos boquejar no outro canto. Olha, se o negócio que eu tenho em vista der certo, casa pra morar a gente já temos. Negócio é? Você disse que ia arranjar um emprego. Tô arranjando. Já fiz até a inspeção de saúde. Mas onde? Diverso lugar. Também no corpo de bombeiro. Senhorita, me dá licença? O que que há? A senhorita não é uma que frequenta a gafieira do Purão de Ouro? Eu já fui de lá. Hoje só danço no Caldeirão de Prata. Estou te falando, é de lá mesmo que eu conheço a senhorita. Sabe que não danço com um cavaleiro sem ser apresentada? Ah, eu? Me chamo Tutulha. Um, dois, três, a Severa. Quatro, vulgo Mormaço. E tem mais. Tudo quanto é doutor por aí me conhece. Prazer em conhecê-lo. Dá prazer dizer seu nome por acaso? Pois não. Meu nome é Marlene Chile da Silva Pinto. Bonito nome. Então parece nome de rua. Quer me dar prazer? Pois não. Para toda gente. Quando toca a sanfonia, ele fica tão contente. Quando toca a sanfonia, pro jumento não para. Nega, apaixonou pro céu sem botão. Eu te dou minha asada, quer? Tu não tá? Tô sim. Música.
Vereitoria da Sociedade Carnavalescativa, Biotecrativa e Piquenicativa Cardeirão de Prata. Aliás, solicito a observância dos seus subestatutos. Artigo 1º. É impressamente proibido as damas e cavalheiros beber no gargalo da mesma garrafa no meio do salão. Artigo 2º. Os cavalheiros associados terá que amostrar na entrada a sua caderneta associativa. As damas não precisam amostrar nada. Artigo 3º. Não tem, porque sociedade se preza não trabalha com arquivo de terceira. Entenderam? Entendo. O que foi que ele disse, nego? Nem sei, mas foi um bonito discurso, isso foi. Assista na dançação. Catarina chegou, e gritou, está o meu samba. Catarina chegou, e gritou, está o meu samba. Catarina é do... Nega, sabe que sou louco para um cachorro? Que bonito é o frade de amor. Olha, por falar, no teu batendo tem um que interessa. Xiii, é o xodó da patroa. Sabe que um cachorro pode fazer dependência de um homem? Explica pra mim como é que é. Olha aqui, tô afando o ferreiro e fica de contra a muca. Quando enfurno ele, dou um chá de sumiço de araque, a jaraca dá o grito no papé. O esparro meu entra de bonzinho, que as gatulinas vêm pro buraco do pano. Pá, pá, com pá. Tá. Leia o jornal. 50 mil cruzeiros de gratificação. É? Oh, meu chiquezinho. Menino, 50 quilos é gaita pra cachorro mesmo. Bom trabalho, mano Márcio. O Diacho agora que a mãe está apaixonada por mim e quer casar. Vem lá. Que tem isso? Eu também não vou casar. Meu amigo, casai e multiplicai. Não se esqueça dessas palavras. Ele é o meu chiquitinho, meu amor. Vem com a mamãezinha dele. É apaixonada por cachorro. Se dá cada coisa neste governo. A divisão tem que ser aquela sem bronca, hein? Nada disso, a ideia vale a metade. E o namoro quanto vale? A colheria de rubins? Cê é nada. Bom, eu levo 25 mil pela ideia. Agora os outros 25 mil a gente divide por três. 10 mil pra mim, 10 mil pro empregado e 5 mil pra você. Não posso dar 500 mangos pra ela e ficar com o resto? Sei lá com você. Se quiser, não dá nada. Olha, pra sessão de esquenta. Não. A denúncia a gente. Nós vamos ficar mal visto pela diretoria da Gafieira. Xiii, vamos estar atrasados. Assim é que é bacana mesmo. Olha, você vai na frente e faz o pessoal esperar. Tá. João da Silva recebe Amélia de Oliveira como sua legítima esposa? Sim. Amélia de Oliveira recebe a João da Silva como seu legítimo esposo? Sim. Parabéns, Bamba. Felicitações pelo enforcamento. Esse ser respeita todos os dias, viu, companheiro? Agora que você foi casar, foi juntar bem caro. O senhor quer assinar como testemunha? Eu não faço questão. Se o senhor quiser assinar por mim, eu deixo. E o senhor? Também não posso, não estudei datilográfica.
Amélia. Amélia tem uma bola, e a bola mundo se chama. Quem faz girar esse mundo é o homem que ela ama. Amélia sofreu bastante, tem muita experiência humana. Por isso pode dizer: bom dia, vizinha Joana. Bom dia, minha vizinha. Bom dia, vizinha Joana. Amélia tem boa casa, numa bela vizinhança. Quem comenta sua vida, a turma nunca se cansa. Mas mesmo assim vai vivendo com prazer e alegria. Por isso é que todos dizem: o gatinho é de Maria. Amélia tem um gatinho, o gatinho é de Amélia. Amélia brinca de casa e brinca de casamento. O meninão que ela tem é o maior divertimento. Amélia brinca com fogo, no coração faz peteca, mas o que ela mais deseja: mamãe, me dá uma boneca. Terminou tudo? Já. O que não me entra na cabeça são os raios desses velhos. Vou lhe dar o café. Esse teu café é gostoso. Vamos ver os verbos. Verbo perfurar. Presente do indicativo. Vamos. Eu. Eu perfuro. Tu per. Tu perfora. Tu perfura. Ele. Ele. Porfiria. Não, meu bem. Ah, eu tô cansado de português. Vamos falar brasileiro mesmo. Itacangote cheiroso. Essa lição você sabe sempre, né? A professora é boa. Boa. Agora me deixe. Eu tenho que ir pro hospital. Sempre hospital. Toda vez que você vai pro hospital, quem fica doente sou eu. Eu preciso carinho de enfermeira. Ah, você também tem plantão hoje. Menina, você esqueceu a bolsa. Benzoca, não demora, hein? Até logo, meu bamba. Não, meu Joãozinho da sua América. Novela patrocinada pelo novo laboratório. Ele não tem mais. Eu sei que não tenho mais. Mas conserve sua mãozinha na minha testa. Isso faz um bem. Olha que a febre volta. A febre agora é outra. Fique quietinho. Está na horinha da injeção. Injeção vazia? O senhor é que é culpado dessa distração? Ainda bem. Remédio para mim é beijo de enfermeira. Essa injeção é por via bucal, hein? Nada, tia Vivi. Já tomei a injeção. Ela estava vendo os meus olhos, examinando. O que você precisa é de... uma dose de calmante. Desde menino que você é louco por enfermeiras. Lembra-se da paixão que você teve por aquela suíça quando eu adoeci em Genebra? Prontinho. Tome, Laura. Tome o remédio. É gostoso. Vem depressa. Pronto. Agora vai melhorar. Desde menino que ele é difícil para remédio. Para ele beber óleo de rícino, ele tinha que fazer o filho da babá tomar primeiro 5 ou 6 colheres até se decidir. E com xarope, então, primeiro se lambuzar.
usava até os olhos. Depois é que se resolvia. Ora, tia Vivi. É isso mesmo, eu sei. Quando sua mãe morreu, você ficou com 7 meses de uma catapora. Então eu... Dona Amélia já ouviu essa história. Pois, verdade. Eu... Então, como vai passando o nosso doente? Ah, está melhor, graças a Deus e a minha paciência. Bem, porque por ele não tomava remédio nenhum. Está indo bem mesmo, nada de febre, tudo normal. Agora é preciso evitar complicações. Ah, isso é que é difícil, doutor Godoy. Difícil porque Laura é muito extravagante. Aqui, sob a guarda da enfermeira, ele não poderá fazer extravagância nenhuma. Justamente, doutor. Eu acho... O que eu tenho é fome. Essa dieta me dá vontade de comer feijoada, pita napolitana, mocotó. Ah, oh, é só o que faltava. Ele deve conservar rigorosamente a dieta prescrita. Sim, senhor, doutor. Eu, mas... Dona Edith? Não tem que inventar mais modificações. Ele insiste no remédio da enfermeira. Esses doentes que tomam os remédios que querem. Olha, Gleice, quer um conselho? Não perca tempo. Eu, se fosse você, vestia de enfermeira e vinha para cá. Ora, tia Vivi, Gleice tem muitos namorados. É, e todos eles pensam que eu sou rica por causa da titia. Eu estou com os pés frios. Trago já uma bolsa de água quente. Quer mais alguma coisa? Querer ele quer, mas é que nós estamos aqui montando guarda. Nós tomamos conta dele. Pode ir. E não usamos os mesmos remédios que as enfermeiras costumam usar quando estão sozinhas com os doentes. Boa sorte, senhora. Pode entrar. Parta com a mão esquerda. O Grancino, essa deve ser eu. Um soldado é o Bamba. Uma mulher má. Vejo dois homens na sua vida. Duas casas, duas alianças. Tudo duplo? Tudo duplo. E mais? Dois presentes, uma mulher traiçoeira. Tia Vivi. Arararara, a conta da live. Arararara, arararara. Tarararara. Você é sempre tão alegre assim? O que é que você faz quando não está trabalhando no hospital? Quando eu não estou trabalhando, eu penso. Em mim? Não, eu penso lendo. Gosta muito de ler? Ah, é a minha paixão. E o que é que lê? Tudo. Mas eu gosto mais de romance. Já leu De Amor Também Se Morre? Romance? Ainda não. Volto num minutinho. Trate. É um presentinho que eu ganhei de um doente. Oba, deixa eu ver. Puxa, eu nunca vi tanto livro junto. Deixa isso pra depois. Vamos tomar um café. A minha doce enfermeira oferece o Lauro. O dia que eu for promovida a cabo, você larga esse hospital com emergência. É com urgência, meu bem. Você não entendeu? Entendi. Então não me sacrifica.
dia da vida, encontrei-me com meus pecados, uns maiores, outros menores, mas no geral bem pesados. Do outro lado somente, a ingratidão que sofri, o anjo pôs na balança e vestida de branco eu subi. Pois de branco eu subi. Agora só toco harpa, de camisola e sandália, espio pra relembrar a turminha na fornalha. Aquele ingrato hoje está trabalhando de salsicha, espetadinho num gato e Satanás fritando o bicho. Oi, demônio, olha o capricha. No último dia da vida, encontrei-me com meus pecados, os maiores, outros menores. Alguém sendo à vista? Desculpa que eu me engano. Bom, por essa vez passa. Ora, minha senhora, com essa voz, a senhora tem direito de se enganar. Engana-se sempre, viu? Está falando aqui? É o proprietário do corpo de bombeiro. Ah, provisório. Mormaço, você acha que Lauro é nome de velho? Ô, compadre, pergunta. Mas um velho chamado Antão. Pois é, e Lauro? Também conheço um velho chamado Modesto, Clarimundo, Zequié. Pois é. Mas atento de que essa pergunta? Minha doutor, vamos ligar o rádio? Está na hora da melinha. Isso. Para terminar o concurso instituído pela novela Amor de Enfermeira, vamos entregar o prêmio que coube a enfermeira Amélia de Oliveira. Aqui está ela, onde entrevistamos em pleno hospital em que trabalha. Amigos ouvintes, boa noite. Dona Amélia, a senhora é casada ou solteira? Solteira. O regulamento do hospital não permite enfermeiros casados. E o que é que vai fazer com o prêmio que lhe oferece o nosso laboratório? Sim. Responda, Dona Amélia. Eu não pensei ainda. Muito bem, Dona Amélia. Alô? Diga. Hein? Rua da Palha, 47? Já vai. Meu comandante, o rebate de falta d'água na Rua da Palha. Estão pedindo um carro-tanque. Alguma coisa? O filme acabou. Não estou passando muito bem. Dormiu um pouco? Nada, nada. Trate de dormir. Já há muitos dias que eu venho pensando. E se eu me casasse com a Amélia? De acordo com o regulamento do hospital... Não se admitem enfermeiras casadas. Mas depois do casamento, você podia ser minha enfermeira particular. Não fale mais, não se canse, trate de dormir. Quer um remédio para dormir? Para dormir? Quero. Vou buscar uma injeção. Não é injeção que eu quero, é você. Esse remédio não tem amostra grátis. Não repararam que o filme acabou? O cara foi levar Gleides em casa de Titilo e há uma hora estou esperando um táxi. Então, como vai passando? Não muito bem, titia. Mas o que é isso? Você estava tão bem hoje de manhã. Pois é. Eu só penso nela. Ah, isso é porque você não tem distrações. Ela não quer saber de mim. E nem no escuro você deu um jeitinho. Que você goste dela ainda se admite, mas que ela recuse é só para atiçar. Pode ser. Em todo caso, eu tenho um plano. Se você não tiver juízo, eu tiro você desse hospital. Por favor, tia Vivi. Gleides sim, é que é mulher para você. Isso de casamento é coisa que só a pessoa pode... Amanhã, Gleides irá passar a tarde com você. Boa noite, doutor Godoy, mas eu estou com pressa.
Sente aqui, doutor. Pois não. O senhor é amigo da família. É quase um parente. Tia Vivi acabará mesmo impingindo a Gleides. Mas eu não vejo... Bom dia. Bom dia. Doutor Godoy pediu que você fosse ao consultório logo que chegasse, que é urgente. Ah, muito bem. Subo logo. Obrigada. Pode entrar. O doente do 34 está agonizando. Mas ontem, quando eu saí, ele estava tão bom. Uma grave recaída. Não acredito que ele passe desta noite. Amélia, eu sei que você não se negará a prestar um favor ao Maurício. Ele manifestou um último desejo antes do desenlace. Casar com você. Casar comigo? Mas, doutor, eu sou... Enfermeira, já sei. Mas ninguém ficará sabendo disso. Até já chamei um juiz. Quer prestar essa caridade? Quer... É um crime, doutor. Mas ninguém ficará sabendo disso. A diretoria do hospital, se tomasse conhecimento, até consentiria. Faria uma exceção. Trata-se de um homem que vai morrer. Vamos. Não é possível, doutor. Vamos, vamos, antes que seja tarde. Vamos. Podemos começar. Adiante. Aos 11 dias do mês de outubro de 1954, nesta cidade de São Paulo... Às vezes passava fome a meu lado. Achava bonito não ter o que comer. Quando me via contrariado, dizia, meu filho, o que se há de fazer? Amélia não tinha a menor vaidade. Amélia que era mulher de verdade. Lauro de Toledo Paiva. É de sua livre e espontânea vontade receber como sua legítima esposa a senhorita Amélia de Oliveira? Sim. Senhorita Amélia de Oliveira, é de sua livre e espontânea vontade receber como seu legítimo esposo a Lauro de Toledo Parma? Sim. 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 Muito bem. Assina aqui. Pode ir. Obrigado, hein? Hã? O que houve aqui? Casamento. O quê? Casamento? Oh, que calamidade é essa? Desde quando casamento é calamidade? E o senhor é cúmplice dessa catástrofe? Oh, pobrezinha da Gleide. Casado com uma enfermeira. Estou chamando, doutor. Preciso ir. Tá bem. O round é dela. Mas a luta não acabou. Para começar, eu vou anular o testamento. Vamos, Tom. O gente do 34. Ah, melhorou muito. Não é possível, ele estava agonizando quando eu saí daqui. Mas está fora de perigo. Não, eu estou falando do doutor Lauro. Pois é, o do apartamento 34 está passando bem. Meu Deus, e agora? Ué, mas não é melhor que os doentes melhorem? Esse não. O senhor me garantiu que ele ia morrer. O que, que eu vou fazer? E agora? Como é que eu vou me arrumar? Ninguém saberá de nada. E ademais, com a fortuna que o Lauro tem, não precisa ficar assustada. Mas o casamento foi real? Tem valor? Natural. E vá depressa para o 34, que o moço não faz outra coisa senão chamar por você. Agora estou me enrascada. Eu me sinto infeliz como uma lata amarrada ao rabo de um cachorro. Doutor Lauro. Minha esposa. Me diga uma coisa, tudo isso foi simulado? Tudo. Menos o casamento, que foi verdadeiro. Por que usou desses meios? Por quê? Por que não tinha outros? Com que direito? Com nenhum. E acha isso direito? Quando a gente ama, o direito é ser torto. Como é que pensa remediar essa situação? Muito fácil. Uma lua de mel. Uma viagem. Veneza. Nós dois numa gôndola. O luar. Nunca.
Eu não poderei abandonar meu lugar de enfermeira nesse hospital. Não diga isto, meu amor. Pensa que vou lhe perdoar? Entre nós não haverá. Não diga coisas para depois se arrepender. Eu farei tudo para que você seja a mulher mais feliz do mundo. É que eu tinha feito uma promessa. Fez voto de servir aos doentes? Só nessa hipótese aceitarei a situação atual. Será como você quiser. Mas é pena. E se nós fôssemos ao Vaticano pedir ao Papa? Nem Papa, nem gôndola, nem nada. Fico aqui mesmo no hospital. O senhor é responsável por essa situação. Logo, não está em condições de invocar o regulamento. Na sua posição social, qualquer enfermeira deixaria o serviço. Eu gosto da profissão e devo continuar. Com meu gênio, não poderia ficar inativa. Para facilitar, eu poderia fazer o plantão das substitutas. Quantas substituições a senhora quer fazer? Eu gostaria de trabalhar nas folgas das outras. Uma vez por semana, no plantão de 12 horas. Naturalmente, depois que eu voltar às minhas férias. Seja feita a sua vontade. E felicidade nas suas férias. Meus votos de felicidade para seu futuro. Ora, tia Vivi, eu pensei que a senhora era aristocrata, mas não granfina. E, no fundo, a senhora detesta o granfinismo. Queria, então, que eu me casasse com a Julieta Castro Neves? Deus me livre, que ela parece uma ave de Natal. Nem com a... Não me põe na lista que eu sou aqui. Não, você não pode. Não, per favore, senhora, per favore. Se lei não está ferma um momento, eu não posso lavorare. Ferma, per favore, ferma. Vou tomar chá. Fique bem quietinha para que o retrato saia parecido. Uhum. Ah, prefiro um whisky. Não, Lauro, você vai tomar suco de laranja. Ah. Não. É proibido fumar em esta casa. E sou um artista da sensibilidade extremamente excitável. Vogliono fare l'arte. Ah? Não se vergognano. O que ele tem? Tanta paciência. E agora há o problema. Você não vai sair daqui, vai? Ora, tia Vivi, quem casa quer casa. Sim, eu vou ver o retrato. Eu já tenho um lugar para vocês dois. É a chácara do Tremembé. Ah, que nada, tia. É muito longe. Amélia teme em trabalhar no hospital. Hospital? Trabalhar? Deus me livre, mas que despropósito. Hoje quem trabalha é só gente rica. Ela insiste. E só abrandou comigo quando eu lhe prometi que eu poderia continuar trabalhando. Não fume! Já no quadro não mora que se fume nem no elevatório! Eu proibisco o fumo aqui, senhor. Em nome do cielo, senhora, em nome do cielo. O meu capolavoro se rovina. Que fumo me dá l'orticare. Muito parecido. Não está? Como vai, Amélia? Alô. Do jeito que as coisas vão, Amélia, você ainda vai acabar sustentando Lauro. Está na hora do seu comprimido, meu bem. Fiz a minha dona aqui. Minha macaca, se eu tivesse teus olhos, eu montava uma fábrica de farol. Tu tá poeta hoje, nego, mas é do meu gosto. Só gosto de poeta e de chanfré. Um uísque para você, para a minha lei seca. Tá na hora. Precisamos sair daqui. Meu uísque. Eu preparo outro. Eu quero dizer que precisamos nos mudar. Eu já estava conversando com a tia Vivi sobre o assunto. Vamos mudar de pressa. Que pressa é essa, Amélia? Um old fashion para mim, Lauro. Você não está bem aqui? É que eu sempre sonhei com um apartamento. Meu bem, acho que vão aumentar o meu plantão no hospital. Aumentar? É, parece que há crise de enfermeiras. Então vão passar o plantão para 48 horas. Você vai ser uma esposa 48 por 24. Mas isso é provisório. Assim que eles arranjarem mais enfermeiras... Não pode ser. Como não pode ser? Tem que ser. Então você acha que um homem se casa para ficar na fila? Aí quando tem incêndio, eu não fico às vezes 2 dias esperando? 2 dias? Nem o incêndio do Nero durou 2 dias. Ô, João, você tá ficando até com muita cultura, hein? E olhe que a cultura é a maior riqueza do espírito, hein?
E fique sabendo que o comandante disse que a missão de bombeiro não tem até. As enfermeiras também. Você devia reagir no hospital. Como? Se eu nem posso dizer lá que eu sou casada? É, negócio é reagir. Defunto, quando acha quem carrega, faz o corpo mole. Por que que você não reage lá no corpo de bombeiro? Bem, tá certo. Não vamos mais discutir isso. Não vai ficar mais zangadinho comigo, né? Eu ainda hei de inventar uma mangueira para apagar o fogo do teu olhar. Eu disse a ele, olha, nada de capitonês na decoração do apartamento. Eu preferiria que fosse mais... Imagine você que aquele babaquara queria usar carpete cor-de-rosa. A outra mão, por favor. Carpete rosa? Oh, não, madame. Horrível. Horrível. Marcel, você que tem tão bom gosto, o que acha de um tapete chaudron? Chaudron? Oh, não, madame. Pardonnez-moi. Eu poria um carpete couleur-de-feu. Vai ser tudo funcional. A cama é de matéria plástica e as cadeiras são em forma de ovo. Oui? Des œufs? Oh, des œufs. Quando a gente se senta, elas mexem para todos os lados. Parecem montanhas russas. Oh, que montanha russa. J'adore ça. Mas é o gosto de bom gosto mesmo? O caso é que precisa ficar tudo pronto depressa. As cortinas são de nylon com desenhos existencialistas. E eu... Meu Deus! Puta cangote cheiroso. Menina, mas como tu tá grufa? Nada, é uma colega minha que tem muito jeito pra arrumar o cabelo. Se tu fosse sobremesa, eu te comia antes da sopa. Vestido novo. Você gosta mesmo do vestido? Sapato novo, cheiro novo. Não precisa nada disso, nega. Há muito tempo que eu já tô em cana. Você é tão verdadeiro legume. Nem é legume, é um filé mignon. Sabe, meu bem, hoje é dia do meu plantão noturno. Olha, as leis trabalhistas estão erradas. Eles deviam dar uma semana de férias todo mês para quem gosta de arquivo. O que eu ia fazer com duas semanas de férias por mês? Duas semanas? Duas. Tá certo, nega. É que você gosta de mim duas vezes. O teu amor é duplo. Há tanto tempo que não danço. Nem sei mais dançar. Você não precisa dançar. Basta enlaçar, agarrar, enleiar. Mais um golinho? A sua felicidade no dia do seu aniversário. Mas não é hoje o dia dos meus anos? É dia 28, ainda faltam 4 dias. Não faz mal? Vamos começar as comemorações desde já. Que beleza! Pra mim, Lauro. Fume um cigarro, esqueça o que aconteceu. Felicidade no dia do seu aniversário. Puta cangote cheiroso. Se tu fosse sobremesa, eu te comia antes da sopa. Bom dia, senhora. Quer trocar por uma par de meia de nylon, senhora? Não, dê-me a cautela.
Quanto quer pelo anel, senhora? Disseram que vale 10 contos, mas não quero nada. Só para guardar aqui. Me dá cautela depressa. Pois não, pois não. Gozado. Só para guardar, não? Não quero deixar também o cautela guardado? Que linda compra, senhora Tere. É estranho esse fato do hospital. Eu até estou para perguntar ao doutor Godoy... Ora, ela trabalha porque gosta. Olha, meu filho, ninguém trabalha como voluntário. Todo mundo que vai para o trabalho é convocado. Mas a Amélia é uma moça diferente da gente que você conhece. O que eu sei é que quem não precisa não trabalha. Telefone para o doutor Lobo. Quer atender aqui? Não, vou lá. João da Silva, Rua da Virgem, S.M. João. O mesmo nome. O que é isso que quer dizer? É pintura. Essa não é a bolsa de Amélia? É, que estava tão jeitosa que não pude deixar de aproveitar. Tia Vivi, tia Vivi. Pobre Laura. Como dizia Hamlet, há qualquer coisa cheirando mal no reino da Dinamarca. Olha, você vai fazer o que eu disser. Licença. Que há? Eu sou da luz. Ah, é parente da cegonha. Eu vim cortar a luz. Por quê? Por falta de pagamento. Mas como? A gente já pagamos. Quer ver? Ô, meninha! Tô aqui. Ah, tá aí. O nosso amizade veio podar a luz. Você não pagou a conta? Parece que sim. Cadê a conta? Acho que tá na minha bolsa. E a bolsa? A bolsa... Esqueci no hospital. Ih, você anda cada vez mais distraída, nega. Foi sem querer, né? Eu esqueci. Por isso é que o homem veio cortar a luz. Essas coisas a gente não esquece. Tem que se lembrar. Já vem você com suas implicâncias. Eu também tenho o direito de esquecer. Não me responda. Quem canta de galo sou eu. Quer saber de uma coisa? Vá lamber sabão. Não posso. Tá bom, tá bom. Pô, a minha não é assim, não. Neca. Prendendo eu, palco meu. O que, que a gente vai fazer? Eu sou casado de pouco. Ah, é de pintinha que a gente ensina a galinha a botar ovo no ninho. É. Senta lenha, velho. A minha também começou a ciscar comigo no terreiro. Tem só 3 sovas e 1 tabefe. E não tem sogra? Não. Nem eu. Logo pela manhã, em jejum, 3 tapas. E melhor é. Ela fica macia que nem reza de criança. Já morei no assunto. Ô, liga, e a luz, hein? Olha, como você é colega sofredor, eu dou um jeito de adiar até amanhã. Vá lá na companhia e pague as coisas, viu? Obrigado, amigo. Olha, apareça pra tomar uma branquinha. A receita é aquela mesmo. 3 de manhã. Se não melhorar, 3 de tarde também. Como é? Cortaram a luz? Luz? Que luz? Quem é esse que está na vitrola? É Chopin? Quem é João da Silva? Eu prefiro música moderna. Onde é a Rua da Virgem sem número? O quê? Tudo isso estava na sua bolsa. Era só o que faltava. Quem foi que andou bisbilhotando na minha bolsa? Não fui eu, foi tia Vivi. Ela queria batom e... Ah, sei. E achou uma conta de luz. Último aviso. Para ser paga ou... Ora, meu bem. É uma conta de luz que uma colega do hospital me pediu para pagar. E uma aliança que estava lá com a inscrição, João da Silva. A mesma colega me pediu que mandasse largar. Mal, você não tem confiança em mim? Mas é que essas coisas são tão estranhas. Que a Vivi ficou completamente desconfiada. Mas eu me casei com você ou com tia Vivi? Acho que foi comigo. Está tudo muito bem. Mas eu quero ver o anel. Eu quero ver como o anel ficou em você. É de estimação. Foi de minha cunhada Elvira, mãe de Naldo. Você não está usando? Não, deixei no hospital. Esqueceu o anel? Então vamos já telefonar para lá. Não, não precisa. Essa noite mesmo eu apanho. Está guardado? O anel? Está.
Aproveitou as férias? Muito obrigada. Tem telefonado muito para você. Para mim? Muito. Quem? Às vezes voz de homem, outra vez voz de mulher. A mulher então é gozada, quer saber se você trabalha mesmo aqui, manda chamá-la. Quem será, hein? Sei lá, uma voz autoritária. A enfermeira Amélia de Oliveira está? Tia Vivi, sei lá, perguntaram até quem é João da Silva. E você, o que responde? De acordo com a ordem, não podemos chamar as enfermeiras. Não podemos dar informações sobre as enfermeiras. Obrigada, vem. Que isso? Uma cautela de anel de brilhante no valor de... Uma colega minha do hospital que me deu para guardar. Esse negócio já está me cheirando mal. Escute aqui, você não tem confiança em mim? Bom, quer dizer... Então, para que tanta conversa? Me dê cautela. Olha, não fique zangado, Bem. Você vai ficar trombudo comigo na véspera do meu aniversário, vai? Não, nega. Eu até juntei a gaita para te dar o presente. O diabo é que é tão difícil escolher. O que que mulher usa, hein? De você eu só quero... Uma marmita. Não, meu amor. Não te incomode. Eu vou te dar uma coisa de respeito. Máquina de moer carne. Com essa parte de recurvo, o senhor quer dizer, sua esposa pode perfeitamente passar o aspirador debaixo dos móveis. E ligando esse troço na luz não atrapalha o rádio? Não, senhor, não atrapalha nada. Seu moço, que eu não tenho pressa. Eu também não tenho, esteja à vontade. É rápido. O senhor não vai levar o aparelho? Depende, né? Será que mulher gosta disso? Tá comendo, né? A patroazinha faz anos. Ah, sim. É um presente que eu quero dar pra ela. Ah, sim. Com isso ela facilita o trabalho. É mesmo, muito prático. Se é como ela diz, vale a pena. É, de fato. A patroazinha vai ficar satisfeita com esse presente. Também espero que a minha mulher fique satisfeita. Ah, o presente é para sua excelentíssima. É, sim, para o aniversário dela. Pois é, serviço de casa é duro. Às vezes sou eu que faço. A minha patroa trabalha fora, sabe? É o que acontece lá em casa. Eu não posso me queixar. Nem eu. Eu não sou casada, mas com aspirador de pó ajuda quem é solteira, isso ajuda. Quer saber de uma coisa? Eu não vou querer isso, não. Tá com minha patroa pensar que eu só arranjo para ela a ferramenta de serviço. Pode deixar que eu vou ver outro troço. Homem, pensando bem, eu também. Boa tarde. As suas ordens. O que desejam? Aquelas alianças de platina que estão na... Pois não. Que bacana. Cravejadas com pequenos brilhantes. Olhe, eu quero uma com uma inicial, a letra A. Interessante. A minha patroa tem a mesma inicial. É, para gravar não demora nada, é no instante. É gozado. Dois homens comprando presente. Para a esposa que faz anos no mesmo dia e que tem a mesma inicial. Ela aqui. Interessante. Parece-se tanto com a minha. É minha. Deixei o retrato dela em casa. Pronto, já estão gravadas. Com a pressa, esqueci de perguntar o preço. 2.000 cruzeiros cada. 2.000? Eu acho que isso não chega. É que eu queria pagar a prestação. Se o senhor der licença, adianta o que faltar. Mas nem Papai Noel é tão camarada. Essa é que é a Rua da Virgem? É, sim, Vivoca. Mas as casas todas não têm número. Ah. Ô, Tom, já te proibi de mexer na minha bolsa. Eu estava querendo saber que horas são. Ah,
de leite? Puxa, que alegria você me deu! O seu bombeiro não está em casa, não? Ué, está? Então não entendi nada. Vai embora, seu moleque sem vergonha. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Que derrama leite da sorte. Ah, João, pra que tanto sacrifício? Você é mais do que merecedente. Merecedora. Tem que me aprontar pro hospital. Mas nem no dia do teu aniversário? Ah, você também tem serviço, meu bem. Serviço? Hoje é feriado, não é dia de incêndio. Ah, felicidade, meu parabéns. Felicidade. Aqui está o bolo que o senhor encomendou. Tá bom. Mas está faltando alguma coisa. Olha, você bota um bombeiro e uma enfermeirazinha. Olha só. Feliz se escreve com X. Com licença. O primeiro marido de Dona Vivi foi um português importador de vinho. Que louco! Riquíssimo! Que paro tem que ter Vivi para achar marido rico? Depois foi um aristocrata de São Paulo, filho de inglês, e ela ficou com a mania dos 400 anos. Dona Vivi casou-se com 4 centenárias pessoas. Riquíssimo! É, mas o tio perdeu tudo que tinha no jogo. Depois Dona Vivi recuperou com o terceiro e último marido, um usineiro de Pernambuco, filho de Lauro. Você reparou bem na mulher de Lauro? Você reparou, baby? Completamente significante, nem precisa ser filho. Não sei por que Lauro foi se casar com uma... E que mau gosto naquele vestido. O da Gu foi a aldeia, completamente foi a aldeia. Ah, que lindo vestido, Amélia. É um novo modelo que Madame Jaqueline trouxe de Paris. Ah, não sei, não. Eu, para falar a verdade, só vou ao hospital de manhã. Mas não se informou sobre se ela trabalha mesmo? Eu posso me informar de tudo. Até o senhor, meia-noite, pessoal. Ai, é meia-noite já, minha gente. É hora do minuano contra as velhinhas. Mas é da noite do zinho. Eu sei, eu sei. E, Laura, como a Amélia está linda. E que vestido tão elegante. Filho! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my darling. Happy birthday to you. Vamos, vamos, Fiz o Lauro. Já começou meu plantão hospital. Mais um pouquinho só, Benzinho. Já estou atrasada. Que absurdo abandonar a sua festa por causa do hospital. O dever acima de tudo. Verdade, mas eu já estou cansado do dever. O quê? O que ela está dizendo? Vai para o hospital? Eu também vou. Eu mesma levo você, Amélia. Não precisa se incomodar, tia Vitória. Eu... Não, eu vou com você, eu vou com ela.
Dom para o hospital. Sim, madame. Vai, vai. Deusinho, querido. Seu dia de plantão. É que eu esqueci uma coisa lá na saleta. Mas esqueceu, hein? Então, nós vamos ficar aqui a vida inteira? Dom, tenha um pouco de paciência. Para, não aborreça, vovó. Vamos embora. Estou com fome, com sono. Quer pedir um táxi para mim, Dê? Pois é. Feliz aniversário, luz dos olhos meus. Lariria, lariria, lalarara. Se você merece uma chapada, merece, hein? Ah, meu nego, foi uma operação de urgência. Um dia ainda bota fogo naquele hospital. Foi um caso difícil, demorou muito. Eu aqui te esperando como um vira-lata abandonado. Corta o bolo que tu já cortou, meu coração. Você foi tão bom comigo. Pensando que foi difícil para me dar o anel. Eu ainda não paguei tudo, não. Comprou a prestação, né? Não. Quando eu estava na loja do aspirador, chegou um cara liga, um irmão mesmo. E me ajudou. Ele comprou um igualzinho pra mulher dele. Quem? Minha filha! Quem? Sim. Sim. Ele saiu, Gleice. Ah, sim, é que eu queria convidar vocês. O pai das suas surpresas. Vai ser aqui mesmo, em casa de tia Vivi. Ah, sei. Quem organizou tudo foi o Baby. Ele convidou a Marina Marinelli. Quem? A nova estrela do cinema nacional. Parece que ela não fala uma palavra de português. Ah, muito bem. Eu vou avisar a Laura, viu? Conto com vocês. Bye, bye. Catastrófico incêndio. Violento fogo destrói arranha-céu em Copacabana. Nas primeiras horas, uma moradora dos luxuosos apartamentos do edifício do Sossego, estando os domésticos ausentes, precisou passar um dos seus vestidos de soeré e ligou com esse fim o ferro elétrico. Veja só, hein, Guizar? Com certeza foi passear e deixou o ferro ligado. Tá direito isso? 10 minutinhos, deixa o Gleides, estou de volta.
Já saiu todo mundo. Pronto? O prédio está vazio. Vou buscar a minha mulher. Larguem-me! Como é que a mulher está? Larguem-me! Larguem-me! Calçar a escada. Atenção, ouvinte. Arriscando a própria vida, o bombeiro sobe em socorro da mulher do apartamento. Dá esse cara de gancho. Anda logo, senhor. Ah, que mulher. Volta. Vai lá, vai lá. Vai lá agora. Aí vem ele, trazendo nos ombros a mulher desmaiada. Com arrojo, o bombeiro começa a descer as escadas, ouvindo. Acho que eu não vi prevenido. Ai, solta aí, por favor. Ai, meu Deus. Olha, eu vou chamar, hein? Amélia. Amélia, minha filha. Você está bem, querida? Espalha que lá vou eu. Novamente falando do prédio onde lavrou um grande incêndio na Avenida Higienópolis. Agora, para descrever aos seus amados ouvintes as cenas comoventes no vídeo, quando a mulher ficou em salva do incêndio. Rapaz, não é, meu amigo. Materiais. Essas que a Rádio Bandeirantes, com a mais popular emissora paulista, transmite da Avenida Higienópolis. Já agora os bombeiros se entregam ao serviço de rescaldo. As chamas estão praticamente circunscritas ao seu fogo inicial. Mas queremos fazer um registro especial no gesto heróico do bombeiro João da Silva, que conseguiu, com o risco de sua própria vida, salvar uma senhora que acaba de ser identificada. E Dona Amélia de Toledo. R$ 1.385, João da Silva. É promovido ao posto de cabo furado de bravura. Conte com a minha eterna gratidão. A
braço heróico do bombeiro João da Silva. Violento incêndio num prédio elegante. Soldado do fogo salva a dama da sociedade. Você é um grande homem, hein? Você é o homem do dia. Nada, meu bem. Eu quero ser seu homem do dia e da noite. O Lauro insiste em mudar uma das surpresas. Já não lhe surpresa. Céu, como é? Estão se divertindo? Está animada a festinha, né? Aceito, obrigada. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, voici a surprise número 1, Marina Marinelli. Je suis ravi de vous voir. Belle, bellissima. Esquisita. Ela parece outra mora em dia de casamento. Eu vim me maquiar. Ah, vai, não, hein? Vai logo, hein? Grátis. Meus amigos, agora a surpresa número 2. Música, por favor. Best Swing. Aliás, Ivana. Enfim, a terceira surpresa. Nada mais, meus amigos, nada menos do que apresentar a vocês um verdadeiro herói. Diga, mas aonde está o herói? Ele que surge agora. Amor. E agora o Salvador e a Amélia, que ele deve a vida. Amélia. Amélia. Só quer mais ser bagunçou de nossa, Kelly. E eu, hein? E a Amélia? Onde é que está a Amélia? Creio que foi descansar. Ainda está em estado de choque. Acabou? Acabou, sim. Você não vai? Boa noite. Boa noite, Amélia. Não. Boa noite. Otão! Pega o que
Por aqui não está, vamos? Ainda não, por aquela. Não se assistia? Espera um pouco, vou ver lá em cima. Se Chiqui não achou, é porque ela não estava lá. Adélia, eu sei onde ela está. Olha, pai, você está precisando de um café bem amargo. Até aqui, pai. Espera, você não é quieto. Ninguém vai. Só eu tenho um remédio. Mas você outra vez? Vem! Oh! Ela está aqui! Neguinha! O que ela está fazendo aqui? Minha mulher? Sua vírgula, minha mulher! Me solta, hein? Depois eu te dou o remédio do homem da live. Lenha! Lenha no duro! E tu, moço, vamos lá fora resolver. Meus amigos, foi um esquecimento de Amélia. Eu me encarrego de resolver esse pequeno engano. O que foi? Ah, acharam Amélia. A grinfa dele está lá vendo o sol nascer quadrado. Porque depois que ela casou, ela arranjou um esparro. Eu sei. Já li nos jornais. O doutor só acha que pode ganhar essa causa? Bem, vamos ver. O que ele quer, sabe, doutor? É ficar com a pupicha. Morou? É, porque nós temos ligação. Assim que eles viram na rascada, a gente comparecemos, né? Quem é que vai custear as despesas do processo? Sou eu, senhor doutor. O senhor, por fazer a defesa dela, eu pago o que o senhor pedir. Eu disse aos meus consultores jurídicos, os Toledo Parma nunca perderam uma causa. Mas, tia, você primeiro lutou tanto contra o casamento. Bate um desquite. Qual desquite, qual nada? Mas você não se desquitou três vezes? Mas não é a mesma coisa. Depois, tudo que entra em minha família é propriedade minha. A nossa divisa é mal, mas meu. Coitado dos Lauros. Quando os Toledos invadiam o sertão, os índios que eles aprisionaram eram marcados a ferro, como se... Propriedade da família. Essa enfermeira tem o nosso T. É propriedade nossa. Eu nem dou pelota. Isso mesmo. Olha o Diquinho. Me dá um Diquinho. Vem cá, belezinha. Não ligue para essa escória, Diquinho. Eu sempre disse que Granfina só gosta de cachorro e de... Marlene, você está despedida. Patrão e bolacha em qualquer lugar se acha. Ainda mais a araraca da sua marca. Que coisa! Nega, você deu dentro dessa vez. Naturalmente. Tá aí, mostrou que é preta na cor, mas é branca na ração. Mas podia dar cultura pra moça, a moda da casa. Pois é, Bamba. Quando ela chegar, nós faz um chapa. Mormaço a pano, nos guarda e ela já mesmo dá o tira. Nada disso. Isso só pode dar prejuízo pra nós bombeiros e pra ela também. Oh, bonjour, cher ami, je suis en train. Excusez-moi, mais tout ira à merveille. D'ailleurs, vous ne perdrez jamais un procès avec des gens pareils. Ah, mas fique certo que não me chamo Vitória, então. O culpado fui eu. Nós não sabíamos que ela era casada. O meu testemunho é nulo. Minha filha, tá duro neles adentro. Coragem! Seu nome? Amélia de Oliveira. Reconhece haver casado duas vezes com homens diferentes? Sim, senhor juiz, eu... Responda sim ou não. Reconhece haver casado duas vezes? Senhor juiz, eu precisava... Fenômeno. Precisava de dois maridos. Aguarde a sua vez de inquirir a acusada. A senhora não se casou primeiramente com João da Silva? Sim, senhor. E não se casou depois com o doutor Lauro Toledo Parma? Sim, senhor. A acusada reconhece que casou duas vezes.
Peço licença para interrogar a acusada, Meretício. Quando casou com Lauro Toledo Parma e foi viver com ele, não sabia que isso era um crime? Bem, eu... Não sabia que estava cometendo um crime de bigamia? Eu confesso que eu não quis cometer nenhum crime. Eu só queria que todos fossem felizes. Eu então disse ao meu sobrinho, Lauro, Lauro, cuidado com as enfermeiras. Não foi isso que perguntei. Perguntei apenas se seu sobrinho, quando se casou, sabia que a ré era casada. Se ele sabia, como ia saber se no hospital não admite enfermeiras casadas? Ela só lucrou com isso, Meretíssimo, casando-se com meu sobrinho. E a nossa família não pode perder essa causa. Limite-se a testemunha às perguntas que lhe são dirigidas. Vamos agora tomar o depoimento de João da Silva. Sabia que sua esposa era duas vezes casada? Nossa, juiz. O que acontece é que eu preciso dessa mulher. Ela tem açúcar. Peço licença para interrogar a testemunha. O que era o senhor antes de se casar com a acusada? Um pilantra. Um desordeiro, um desclassificado. Mas, porém, com muita sinceridade. Não foi ela, porventura, que o colocou no bom caminho? Foi sim. Ela vale ouro. Não foi ela, por acaso, quem endireitou sua vida, fazendo do senhor um homem de bem, que chegou a ser o herói do dia em vários incêndios e salvando várias vidas? Pois sim, senhor. Ela até remendava as calças do uniforme. Vistos e relatados os presentes autos, etc, etc, passo a decidir. A ré é condenada à pena mínima de 2 anos de detenção, imposta pela lei, assim como o senhor é considerado válido o seu primeiro casamento com João da Silva. Foi apenas um documento, Lauro. Eu não merecia esse choque. Você vai ficar bom em pouco tempo. Para o senhor, vocês têm bastante açúcar. Tome devagarzinho, sim. Enfermeira nova? Novinha. Casada ou solteira? Viúva. Ainda bem. Qual? Esse não tem remédio. Só quer enfermeira mesmo. Mas eu com essa papa de I Love You, com essa pose de olio, estrela de cinema, cantei um galã e fiz um mariagem querendo levar vantagem. Casei-me em Santana no registro civil, mas o pai dele descobriu. O meu esposo legal, vivendo bem mal, lá em Vila Mariana e Cuinca nessa semana. O delegado estava bem cansado de se pôr no Senado. Colega minha que é má, não tem feriado e o horário é apertado, mas tem diversão, pois posso até tocar ou não. Mas não me aborreço, o lugar pra cabeça é bonito pra chuchu, até parece Malibu, e fica precisamente no bairro Florescente do Carandiru, um pouco longe de Olio. Ah, Anélia! Não há mais ônibus, não há mais nada que nos separe. Vai baixar no outro centro? Não. Agora eu preciso de você para passar iodo nas feridas da minha arma. Tem dodói, viu? E nada de esquecimento.